Fala pessoal, beleza? Chegou mais uma encomenda aqui. Ventilador da marca Tornado. Vamos ver aqui, vamos abrir aqui a caixa junto com vocês. Que legal, cuidado que o pessoal tem. Frágil. O pessoal tomar cuidado lá na hora de carregar. Vou pegar minha faca aqui. E vamos abrir a embalagem. Bom, agora vamos abrir aqui certinho. Cuidado para não estragar nada. Vamos ver como que veio na caixa. Ventilador Tornado. Ó, caraca, velho, é muito grande. Eu pensei que era menorzinho, mas o bagulho é um cavalo de ventilador. Olha. A minha mão, só para vocês terem uma noção. Meu, é grande para arregaçar. Eu pensei que era pequeno, hein? Daqueles 8 polegadas. Aqui tá o controle de velocidade dele, para ver se fica forte ou não. 12 volts mesmo. Deixa eu parar aqui. E aqui, ó, o que eu escolhi logo esse ventilador? Porque ele é com carvão, né? Ele tem um carvão e além do carvão, que é muito bom também, tem rolamento. Ele tem rolamento aqui quanto aqui. Então, meu, não vai dar aquelas folgas, barulhinho. É ventilador pro resto da vida. Acabou o carvão, só trocar o carvão. Não é difícil achar isso aqui para comprar, pelo que ela falou. Aqui vem escrito Tornado Ventiladores. Aí tem o contato dos caras, modelo 12 volts. E agora vamos ver como que nós vai instalar esse trem aqui lá no carro lá. Beleza? Esse aqui é o controle de velocidade. Aqui tem um controle de velocidade dele pequenininho, para ficar mais forte ou mais fraco. Vamos ver se ele desliga também. Ah, ele tem a função de desligar. Tem a função de desligar. Entendeu? Então não precisa você colocar um botão de liga e desliga. E depois aqui ele já faz as duas funções, ele liga e regula a velocidade do ventilador. Pelo que eu vi aqui, parece ser, né, é vernizado aqui essa parte, então provavelmente não tem risco assim de molhar e queimar, mas não é para molhar, né? Mas caso aconteça, provavelmente não estrague, porque tá tudo vernizadinho. Esse aqui é o desenho técnico de como que liga a fiação do ventiladorzinho, tá vendo? Aqui tá o desenho aqui. É muito da hora isso, você não vê isso em qualquer cara que vende isso. Eu tava procurando, é um pouco caro, mas provavelmente, quase certeza que vai valer muito a pena, beleza? Eu vou mostrar para vocês como que eu vou fazer e provavelmente aonde eu vou instalar. E é isso aqui que eu vou usar, ó. Vou usar um engate rápido, um fio KPP, vou passar por dentro do carro, vou mostrar para vocês. E aqui tá os terminalzinhos macho e fêmea para conectar aqui. Então vai ser praticamente isso aqui que eu vou usar. O fio é muito grande, caso você não queira alterar nenhum fio lá no meu carro, nem nada. Puxa direto a bateria. Coloca uns terminalzinhos lá e show. E coloca o interruptor seguindo o esquema elétrico. Eu vou fazer o vídeo mostrando como que eu vou fazer, para vocês não se perder. E vai ficar bala, beleza? E aí pessoal, continuando o vídeo aqui, eu tinha instalado esse ventiladorzinho aqui, mas ele não é muito forte. Na realidade ele não tem tanta vazão de vento que faça o vento ir lá para frente. Por quê? O que acontece? O meu carro ele não tem ar condicionado, então nós temos que ir pelo que nós temos na mão, né? O mais barato, mais fácil. Eu fui fazer uma cotação para pôr um ar nele, fica R$ 6.000, 6.000, 5, 4. Não é qualquer cara que mexe nisso, não é qualquer cara que faz isso aí, entendeu? Então eu falei, vou colocar o ventilador para ver.
Porque na outra vez eu tinha colocado a suporte dele aqui, ó. Aí depois eu tinha desistido e tal, porque ficou muito aparente, a galera ficava vendo. E agora eu troquei o filme, ficou bem escuro. E provavelmente eu posso até colocar uma cartolina aqui pra ninguém ficar olhando, dando muita evidência. Mas aí o que acontece? Por que eu quero colocar aqui atrás e não lá na frente como todo mundo põe? Por que aqui atrás, quando o carro, lógico que vai estar fechado, quando você está andando com o carro, o vento, ele vai fazer o quê? Ele vai fazer esse movimento aqui, né? Ó. Ele vai bater na tampa e lá também. Vai entrar aqui, vai fazer aqui. E com o ventilador apontado para frente, o vento ele vai entrar, o ventilador vai pegar esse vento tecnicamente frio, né, lá de fora, vai jogar ele para frente. Aí então vai ficar circulando o ar aqui dentro, não vai ficar o vento jogado para mim, entendeu? Ele vai circular, vai circular. Essa é a intenção. No outro, quando eu montei, ficou filé, ficou bom e deu super certo. Agora eu vou fechar aqui e vou ver mais ou menos como que ficaria com a tampa fechada. Vamos ver aqui. Provavelmente eu acho que eu vou ter que tirar esse aqui, porque não vai caber os dois aqui. Beleza? Galera, como que eu fiz aqui no outro? Eu passei a fiação aqui por dentro, como é um fio mais fininho. Passei aqui e puxei o fio lá de dentro, só o positivo, porque o negativo você usa da própria aterramento da carcaça do carro. E aí eu coloquei uma plugzinha aqui de 12 volts, aí funcionou. Beleza? Puxei aqui para cima e pendurei. Ah, mas como que você colocou aqui? Eu coloquei esse LED aqui mais para frente e fiz 4 furos, tá vendo? Um aqui, outro aqui, outro aqui, outro aqui. Não furou lá para fora, né? Óbvio que não pode furar, senão entra água dentro do carro. E agora vamos ver como que vai ficar. Tirei ele aqui de cima, antes ele tava aqui assim, ó. Agora vamos ver. Esse aqui fica bom assim pro passageiro de trás e tal, se tiver uma criança e tal, aqui e fica bem mais barato, mas não vai jogar o vento lá para frente, não vai sentir nada. Isso aqui você vai sentir muito vento. Vamos ver como é que vai ficar. Vou entrar, vou fechar a porta do carro aqui e aí eu vou mostrar para vocês como é que vai ficar a técnica e tal. Aí, pessoal, aqui dentro do carro ele vai ficar mais ou menos aqui no meio, ó. Ó. Ó, vai ficar aqui, ó, mais ou menos aqui, ó. Eu vou usar o LED ali para segurar ele. Vai ficar aqui assim, ó. Entendeu? A tela, provavelmente, mais para frente, eu vou pintar essa tela de preta. Só a tela. Eu não vou pintar hélice, porque se você pintar hélice, ela pega peso, pode desbalancear ela e pode criar fogo no rolamento. Então não pinte a hélice. Não é bom pintar a hélice, tá? Então então, quando eu falei para vocês, o vento ele vai entrar pela janela aqui. Pela aqui, ó. Vai fazer esse caminho. Na hora que ele chegar aqui, o vento de fora, vai encontrar com o ventilador. Então o ventilador vai jogar esse vento para frente. Vai jogar o vento tecnicamente frio, né? Vai entrar aqui e vai trocar calor, entendeu? Vai ficar trocando calor aqui dentro, aqui. Temperatura. Ai, ai. Não, provavelmente ele vai ficar por aqui. E aqui vai, as pessoas vão poder ficar sentadas, não vai atrapalhar. Só muito cuidado se sentar uma mulher cabelo grande aqui. Na realidade, se tiver uma mulher cabelo grande, prende, ou ela senta desse lado aqui ou desse lado aqui. Não deixa ela sentar aqui no meio, que pode dar ruim, tá? Eu poderia instalar, fazer igual eu fiz no outro. Eu tô com a mão, tô sozinho aqui, de colocar ele aqui assim, ó. Mas é que ele vai pegar o espaço de alguém que poderia sentar nessa região aqui do carro, entendeu? E esse não vai ficar legal. Então eu vou marcar ali com a caneta e aí nós vamos tentar bolar algum suporte para ele ficar. Aí ele vai ficar aí, então.
Vai ficar no meio do carro, no meio do tampão. Ah, o tampão segura? Segura. Esse tampão aqui é de madeirite bem forte. E o ventilador também não pesa quase nada. Então como é rolamento, tudo, talvez não fique balançando nem nada também. Então vamos agilizar isso aqui para nós não terminar tarde, né? Vamos ver aqui qual é a base aqui, qual o suporte que nós vamos fazer, tudo bonitinho para ficar legal. Rapaziada, aqui ó, veio colocar ali no meio, mas no meio para mim vai ser ruim. Por que vai ser ruim? Porque ele vai ficar no meio da minha vista aqui. Então eu vou colocar ele um pouco mais pro lado, para ele não ficar tão ruim assim também, né? Então vou colocar ele mais um pouco pro lado aqui. E aí que vai ficar bala, tá vendo aqui ó? Coloquei o suporte aqui atrás. Vou marcar com os parafusos. Marcar aqui com a faquinha, dar um risquinho ali. Marcar, furar e passar a porca, as porcas que tá separadas ali. Colocar as arruelas embaixo e travar ele aí. Ele vai ficar aqui no cantinho. Aqui, qualquer coisa eu movimento ele, dá pra movimentar um pouco. Vai ficar bom. Esse cantinho aqui ó, vai pegar o carro inteiro também. Beleza? Aí galera, beleza? Tô bolando aqui um suporte pra pôr ele. Achei uns pés de sofá. Vou pegar aqui pra vocês verem. Uns pezão de sofá. Cortei um pedaço dele. Aí ó. E aqui eu coloquei 2 parafusos daqueles de colocar a cama. Isso aqui é uma ideia. Vocês, aí no caso de vocês, vão fazer assim. Você acha que é melhor e tal. Eu vou fazer assim, né? Eu acho que pra mim vai ser bom assim. E aqui, onde vai os parafusos, eu tive que dar uma arrombada neles aqui. Aí agora eu coloco aqui. Fiz um risquinho aqui, tá vendo? Um risquinho aqui que ele vai entrar certinho, não vai encostar no LED e nem nada. Então eu vou chumbar ele aqui. Aí, aí ó. Colocar aqui, fixar, colocar uma porta embaixo e colocar uma autotravante. Ele vai vibrar, pode ser com o parafuso bambeie. Aí dá ruim, entendeu? Mas agora vou fixar aqui e vou mostrar pra vocês aí como que vai ficar. O mais difícil é achar o lugar para instalar. Depois que você achou, aí é rapidão o resto. Aí, rapaziada, aí como é que ficou? Eu fixei ele aqui. Ainda não firmei o parafuso, mas é só apertar. Coloquei 2 parafusos aqueles de cama, sabe? Olha lá, passou certinho. Aqui eu coloquei uma chapa de ferro para reforçar bem, para não ficar só tipo aqui assim, entendeu? Tá mais área, mais contato, né? Sei lá. Um reforço aqui, né? Então, agora é só fazer um esquema aqui para aprender colocar nessa. Agora eu vou começar aqui, né? A parte elétrica. Eu vou mostrando para vocês aí como é que eu vou fazer. Rapaziada, é o seguinte, aqui ó, é um macho e uma fêmea. Volta aqui ó, um macho e uma fêmea. A fêmea, eu coloquei aqui no caso aqui o macho, né, com a fêmea. Eu coloquei aqui com o azul, ó. O azul, o fio azul no cabo PP sempre vai ser positivo, sempre vai ser positivo. O preto vai ser sempre negativo. Aqui eu fiz esse esquema aqui, eu sei que vai ter uns que vai falar que não é assim que faz, mas esse é aqueles caras que não tem estanho, não tem nada, então que você vem aqui, aperta o alicate de corte, ó, não sai nunca mais, beleza? Como aqui não é alta tensão nem nada, então você chama ela aqui e já era. Claro que se você quiser estanhar, tudo bem também, mas não há necessidade não. Aí rapaziada, aqui ó, fiz um conector, uma tomada aqui para quando eu arrancasse o tampão não precisa arrancar o fio inteiro nem cortar o fio. Então aqui tá a tomada, aqui é rápido.
Ó como é que tá ficando aqui. Eu fiz a conexão aqui bonitinho, terminalzinho. Ó, passei aqui, ó, aqui dentro. Passar o fio do furo aqui, o fio tá passando aqui embaixo, aí depois passar as fitas Hellman aqui até lá em cima, lá para não ficar enroscando nas coisas. Aqui vai apertar ainda, entendeu? Depois eu tiro isso aqui, pinto de preto sagrado aqui, para não ficar aquele branco horroroso, esse branco aqui que não vai ficar legal. Então agora eu vou puxar o fio lá para frente agora. Vai demorar mais um pouquinho. Aqui agora tem que prestar bem atenção para não explodir. Então vamos fazer igual o vídeo tá fazendo aqui. Eu coloquei uma chave tic-tac aqui, ó. É o que tava. Eu não confio muito nesse negócio chinês assim, não. Deu que eu desligar o carro, eu desligo aqui e já era. Não preciso desligar pelo botão aqui para não desgastar também não. Então aqui é o positivo direto da bateria. Esse aqui é o fio positivo direto da bateria. Esse aqui é o massa, o terra do carro. Beleza? Então vou fazer aqui de acordo com o desenho e já ligo o vídeo para vocês aí com o desenho, com as ligações. Vamos continuar o vídeo aqui. Então fiz a ligação aqui do controlinho, ó. Esse preto do controlinho vai no negativo, direto do terra do carro. Tá vendo o desenho aqui, ó, preto, fio preto no negativo. O amarelo vai no negativo do motor. Negativo do motor, ou seria o preto negativo do motor. E o positivo do motor, que tá vendo do cabo PP, é o azul. Então ligo o positivo direto no motor. E um positivo do controlinho, que é o vermelho, vai no controlinho. Entendeu? É isso que vocês vão ter que fazer. Prestar bem atenção nessa parte. Então vou recapitular aqui para vocês, ó. O fio amarelo, igual tá lá, ó. É o fio preto que vai direto lá no motorzinho. Certo? Igual tá no diagrama lá, amarelinho. Direto no motorzinho. O vermelho, o azul é o positivo. O motor lá, esse é o cabo que tá vindo direto do motor. O branco é positivo da bateria. E o vermelhinho é o que vai ligar o positivo do controlinho. Lá liga os três juntos, ó. Os três vai ligado junto, ó. Só esses casos aqui que vai ligar os três juntos. Tá vendo? Que tá escrito aqui, ó. Mais no controlinho e mais no ventiladorzinho. Já o massa, que é o negativo, vai, esse sim, o terra do carro vai ligado no controle, viu? O terra vai ligado no controle, beleza? Então vamos ligar lá o fusível lá, desliguei o fusível do carro, né? Agora eu vou ligar lá, talvez ele queime porque o meu fusível lá, que lá é de baixa amperagem. E esse ventilador aqui, acho que na partida dele deve gerar uma amperagem mais alta. Mas os fios que eu escolhi aqui é uns fios com mais, tá vendo? Mais grosso. Aqui esses fios aqui aguentam sossegado. Eu vou ligar lá e vamos ver se vai explodir. É o curso se fudendo 2000, hein? Aí rapaziada, agora é a hora da verdade, hein? Explode ou não explode? Aí aqui, ó, ligar o positivo. Olha lá, controlinho. Esse controlinho ele tem dupla função. Ele desliga o ventilador e faz aumentar o giro e diminuir. Vamos ver como é que tá. A barulhinho. Olha lá, pessoal. Ó. Ah, hein? Ó o ventão que tá fazendo aqui, ó. Rapaz, hein? Ó, diminuir. Diminuir. Ó, agora vai aumentar. Aí sim, hein, pessoal.
top da galáxia. Agora eu vou fazer a ligação bem feitinha aqui. Arrumar os fiozinhos bonitinhos. Fazer uma emenda bem feita desse lado aqui. Vai ficar top. Se inscreva no canal. Compartilha. Beleza? Eu não vi nenhum canal ensinando como que instala isso aqui, ó. Não vi nenhum vídeo ensinando como que faz. Se inscreva e dá uma moral aí pra nós aí. Comenta, entendeu? A dúvida que você tirou. Aí eu vou fazer a instalação bonitinha aqui. Vai ficar top da galáxia, beleza? Aí pessoal, fez aqui ó a instalaçãozinha, terminei. Eu usei o cabo PP, porque como ele vai passar aqui, vai estar lá na frente lá, e tipo chove, molha, né? Para não estragar o fio, né? Ficar o fio não ressecar também. Aí que ele fica bem mais protegido, muito mais protegido. Aí ó, instalaçãozinha feita. Deixa eu passar por aqui. Tem a tomadinha dela lá, bonitinho. Se precisar arrancar o tampão, arranca o tampão, não vai interferir em nada. Aí eu coloquei as tomadinhas aqui embaixo. Coloquei a tomada liga, desliga, ligar. E o botão do potenciômetro do lado. Ficou muito bom. Minhas considerações finais sobre esse ventiladorzinho. É muito cedo ainda, porém ele é muito forte, mas muito forte mesmo, forte para arregaçar. E assim, ele já é forte. Quando você liga o carro, né, que aí ele dá aquela aumentada na 12 vai para 14, que ele tá carregando a bateria, meu, aí fica forte para arregaçar. É muito bom. Eu sou motorista. Se eu tivesse um caminhão, colocava um desse no caminhão. É muito forte, bom. Além de tudo, ele não é tá fazendo propaganda, mas você não vê um ventilador desse aí com rolamento. Entendeu? Ele tem dois rolamentos, um na frente e outro atrás. E você vê que são pessoas sérias. Deixa os contatos do telefone ali no ventiladorzinho, na caixa. Bem escrito frágil, sabe, é um cuidado assim muito legal, né? Parabéns pela equipe do Tornado, né? O fabricante. E vamos aí testando durante os dias aí e vamos ver como vai ficar aí, beleza? Mas já adianto, ficou muito bom, ficou maravilhoso. Vamos ver amanhã no calor que tá aqui. Jacareí tá fazendo muito calor, muito calor. E é isso aí. Fora isso, eu tinha colocado um outro também aqui no meu carro. Esse aqui, fiz uma adaptaçãozinha, coloquei esse aqui na frente. Coloquei o fio passando lá por dentro. Aí tem uma tomadinha que eu fiz um vídeo ensinando como que arruma essa tomadinha aqui. Então aqui ó, olha lá, tem a tomada, tem um botão de liga e desliga também aqui, olha lá, tem dois níveis. Então ele que eu posso te dar assim, eu não sei se puxa muita força, né? Bom, se deixar assim, provavelmente não puxe muito, mas se você colocar no giro alto, né, no mais forte, talvez puxe bem mesmo a bateria, né? Mas fala que é econômico, mas não é bom abusar, né? Então, se for para deixar o carro parado, deixar o ventilador ligado, coloca ali no mínimo, no médio, que aí não vai forçar tanto a bateria do carro. Beleza? Esse aí é os vídeos nossos aí. Se você curtiu, se inscreve no canal, curte, comenta. Tamo junto, ó, meu velho lá atrás, né? O pai me ajudou também aqui. E é isso aí, pessoal. Presta atenção em cada detalhe. Presta atenção na ligação para não dar ruim, para não queimar o fusível. E bom, acho que é isso. Falou, tudo de bom.
E se você ficou até aqui, escreve aí no comentário. Ficou da hora. Valeu, pessoal. Tamo junto, é nóis.